Aqui é Tex Burger. Vem pra cá, porque hoje tem desconto aqui na Tex Burger. Isso mesmo, você vai saborear as mais deliciosas porções, os mais diferentes e incríveis lanches e hoje ganha 15% de desconto na sua despesa aqui na Tex Burger, falando que viu o anúncio aqui no Mais Ben 10. Bom dia, Thalita. Bom dia, isso mesmo. Hoje é dia de trazer a família, os amigos, para vir saborear o melhor hambúrguer de Joinville, com várias opções: cordeiro, linguiça blumenau, picanha, fraldinha, costela, além de porções, bebidas, drinks, coquetéis. A Tex Burger fica aberta de segunda a sábado, ao meio-dia, para almoço. Inclusive, Thalita, aos sábados, tem uma feijoada que eu já provei. É deliciosa, maravilhosa e é muito disputada. E aos domingos, abre as suas portas a partir das 18 horas, oferecendo porções, lanches diferentes. Me fale um pouquinho desses lanches. Isso, então aos sábados a gente tem a feijoada, é um buffet completo de feijoada. Mesmo agora com o calor, a gente vai estar servindo feijoada. Os lanches, então, tem uma variedade muito grande, lanche prensado e gourmet. Temos o especial do Tex, que é o carro-chefe da casa. Então, são dois hambúrgueres, queijo cheddar, cebola caramelizada, bacon e tá fazendo maior sucesso. Tem também aquele lanche de linguiça blumenau. Também, linguiça blumenau, queijo colonial, é muito bom. A Tex Burger fica aberta de segunda a sábado ao meio-dia para almoço. Aos domingos, a partir das 18 horas, aqui na Max Colim, número 349. Telefone da casa? 3439-6502. Vem pra Tex Burger, porque hoje aqui você vai saborear os mais deliciosos lanches da cidade e ainda vai ganhar desconto. Vem pra cá!